Acontece Regional está de volta, agora 7h44, com 15 votos a favor, 4 contra e 2 abstenções. A Câmara de São José dos Campos aprovou nesta quinta-feira gatilho salarial de 5% para o prefeito e secretários municipais. O mesmo índice também foi concedido aos servidores. O Ministério Público havia recomendado que o reajuste fosse votado em projetos diferentes, mas uma emenda da mesa diretora incluiu o prefeito e o primeiro escalão do benefício. Os 4 votos contrários foram da bancada oposicionista, todos do PT, que também defenderam votações separadas. E termina hoje o período de vacinação contra a gripe no estado de São Paulo. O objetivo da prevenção, que foi prorrogada, é atingir pelo menos 80% do público-alvo. E sobre isso eu converso com a coordenadora de imunização de São José dos Campos, Cristina Alvarenga. Cristina, muito bom dia, seja bem-vinda. Obrigada. Que balanço é feito até agora dessa campanha na cidade? Então, nós atingimos a meta na questão da cobertura do idoso, a gente já fez 81%. A meta esperada era 80%, né? O público-alvo dessa campanha, as crianças, gestantes, idosos, também profissionais da saúde e pessoas com doenças crônicas. De todas essas pessoas, quem mais aderiu à campanha? Olha, foram os idosos, a gestante começou a ter um número maior agora, os profissionais de saúde estavam bem receosos, mas começaram a nos procurar para estar vacinando. Olha que interessante. As gestantes que no término do primeiro prazo da campanha menos se imunizaram porque tinham receio, isso hoje mudou? Mudou, aumentou. Assim, a gente faz um trabalho de espera, as unidades, dentro da unidade básica. Aquela gestante que passa em consulta com o ginecologista, a enfermagem vai lá, vai captar, olha, você já foi vacinada? Quando você toma a vacina, você acaba protegendo não só você, como o seu bebê. Né? É uma doença grave que pode levar a óbito se você contrair. Né? Então... E é importante a gente ressaltar essa informação. A gestante, quando toma a vacina, isso não oferece nenhum tipo de risco nem a ela, mãe, nem ao bebê. É pelo contrário. Pelo contrário, ela só traz benefício. Não é uma vacina que vai dar evento adverso no bebê. Ela não passa. Né? Ela acaba protegendo o bebê e a mãe. E nos demais grupos, as pessoas têm ido se vacinar, têm ido às UBS? Começaram. Cristina. O idoso teve uma procura muito boa, né? A gente atingiu a meta. As crianças, a gente também faz um trabalho de sala de espera com pediatras, pediatras aderiram, orientam a gente para estar questão de vacinação. Se esquece uma ou outra criança de 6 meses a menor de 2 anos. Então, a gente tem uma adesão boa. Acho que o pessoal da enfermagem é fundamental nesse papel, nessa captação de pessoas para dentro da sala de vacinação. E não foi à toa que esse grupo de risco foi escolhido, Cristina. É importante a gente ressaltar a importância desse tipo de imunização e a importância da vacina, não é? É importante, assim, a vacina é a única maneira de proteger contra essa doença, né? Lembrando que a gente está fazendo a vacina trivalente, duas cepas da sazonal com uma cepa da H1N1, que foi, lembra, a pandêmica do ano passado, né? Quando você vacina, você tem de 2 dias até uma reação à vacina, que pode ser um pouco de dor de cabeça, um pouco de dor no corpo e um quadro de, assim, um quadro gripal. Muito leve. Ele dura de 1 a 2 dias. As pessoas que falam, olha, tomei a vacina 15 dias depois fiquei doente, isso assim, não está associado à proteção da vacina. Se você tomou vacina, você se protegeu. Só que você tem uma infinidade de vírus e tem resfriado também. A vacina, ela tem uma eficácia protetora, ela é comprovada cientificamente. Então, ela só traz benefício para as pessoas que utilizam. Então, quem faz parte do grupo de risco pode se vacinar até hoje em qualquer unidade básica de saúde, pode Cristina? Se vacinar hoje. A gente está trabalhando das 8 às 17 em qualquer unidade de saúde. Lembrando, pessoas de 60 anos ou mais, crianças de 6 meses a menor de 2 anos e as gestantes. Existe a possibilidade da campanha ser prorrogada novamente no estado de São Paulo? Então, nós atingimos a meta, mas isso depende do estado. Se o estado achar que a cobertura não foi boa nas demais cidades, a gente tem a prorrogação. Mas quem vai nos dizer isso é o estado. A gente está aguardando posicionamento. Tá certo. Cristina, parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigada pela presença. Muito obrigada. E a gente volta a Taubaté. 7h48, a polícia de São José dos Campos, Polícia Civil, vai conduzir as investigações sobre a tentativa de roubo a uma agência bancária em Caçapava. 6 homens foram presos no momento em que se preparavam para o crime e um deles é policial militar. A agência no centro de Caçapava era o alvo da quadrilha. Os 6 homens pretendiam roubar os caixas eletrônicos. Eles estavam nestes carros quando foram surpreendidos pela polícia militar. Com um bando foram apreendidos 6 celulares, um localizador via satélite, uma pistola calibre 380, munição e este maçarico, que seria utilizado para arrombar os caixas. Os presos foram levados para a Delegacia de Investigações Gerais de São José dos Campos. Entre os bandidos, um soldado da PM e também um ex-policial.
Noelcio Ferreira foi expulso da PM por envolvimento com tráfico de drogas. Rodolfo Machado, que continua na ativa, já respondia em São Paulo a processo por roubo a caixa eletrônico. E entre os seis homens presos, um era especialista em arrombamento de cofres. Anderson Cirogo é de São Paulo e tem três passagens por esse tipo de crime. Os demais são fichados por furto e roubo. Somente Leonildo Rodrigues Ferreira não era conhecido da polícia. Nós acreditamos que exista aí bem mais outras pessoas envolvidas e outras vítimas, né? Possíveis vítimas aí de assalto. Acerte o seu relógio, 7h49, hora de conferir a previsão do tempo para hoje em toda a região. O sol deve aparecer nesta sexta-feira e as temperaturas sobem um pouco. São José dos Campos vai ter máxima de 23 graus, Aparecida e Cruzeiro 24, Pindamonhangaba 25 e Caraguatatuba 26 graus. E atenção para os locais fiscalizados por radares móveis hoje no trânsito de Jacareí. Os radares foram instalados nas avenidas Presidente Humberto de Alencar, Castelo Branco, Dom Pedro I e Getúlio Vargas. No próximo bloco, as vagas de hoje na nossa agenda de empregos. 7h50, a gente volta já.